feliz dia, um dia abençoado para todos nós. Estamos novamente juntos para preparar 2014 do jeitinho que você imagina, com muita paz, saúde e prosperidade. Está no ar o programa Aceite Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. O homem pode escolher o seu próprio destino. Será o tema do bate-papo entre os preletores Enio Masakihara, Heitor Miyazaki e Carlos Alberto da Silva. É muito aprendizado em poucos minutos, você vai ver. Muito obrigado a todos que nos acompanham no programa Seichi Onoye. Muito obrigado, muito obrigado. Nós estamos chegando a mais um final do ano. E você notou que esse ano passou mais rápido? Parabéns! Isso quer dizer que você está fazendo mais coisas durante o ano. Então, quando nós fazemos mais coisas durante o ano, parece que o tempo passa mais rápido. Mas, na realidade, na Seichi Onoye dizemos que o tempo não existe. Nós é que fazemos o tempo. Então, você que dedicou o ano inteiro em prol das pessoas, ajudou as pessoas, batalhou aí, gostaria de comemorar com todos vocês e gostaria de desejar a todos um ano novo, melhor ainda, com muito mais coisas a realizar, que ele vai passar muito rapidamente. Renove a sua vida. Viva a Seichi Onoye. Reconcilie-te com o mundo. Muito obrigado. Os preletores Enio Masakihara, Heitor Miyazaki e Carlos Alberto da Silva trazem um brinde a tudo de bom que com certeza acontecerá em 2014. Eles falam sobre o tema O Homem Pode Escolher o Seu Próprio Destino. Acompanhe. Muito obrigado, um feliz 2014 a todos vocês, um feliz ano novo, feliz vida nova e que a partir de agora tudo de bom aconteça na sua vida, como sempre, na verdade, já aconteceu. E no programa de hoje, dois convidados especiais, professor Heitor Miyazaki. Tudo bem, professor? Tudo bem, muito obrigado. Obrigado. Feliz ano novo. Obrigado, igualmente. Muito obrigado. Professor Carlos Alberto da Silva, tudo bem? Tudo bem, Carlos? Tudo maravilhoso, graças a Deus. Muito feliz de estar aqui com você. Obrigado, e todos aqueles que nos assistem no programa Seichi Onoye na TV. Com certeza, muito obrigado. Né? Feliz ano novo, né? Muito pra obrigado. Para você, para as famílias de vocês, com né? Com certeza, para as nossas. E claro, a vocês aí que fazem parte da família Seichi Onoye, nosso muito obrigado. A vocês que são mantenedores, nosso muito obrigado. E um forte abraço aí, ó, a Regional RS Passo Fundo, a Regional RS Ijuí, RS Rio Grande, né, do Sul, Ijuí. E também um abraço aí a nova regional lá do Rio Grande do Sul também, RS Santa Maria e RS Pelotas, o nosso muito obrigado. E um forte abraço também aí, ó, para a regional de Tocantins, Palmas. Muito obrigado a todos vocês. E o assunto de hoje também é super importante, está aqui no livro A Verdade, volume número 9, e diz assim aqui na página 57, o homem pode escolher o seu próprio destino. Você pode escolher o seu próprio destino, então dá para mudar a sua vida a partir de agora. E aí, como que nós podemos mudar o nosso destino, escolhendo o nosso próprio destino, professor? Pela nossa mente, pela forma de nós pensarmos, conhecendo a lei da mente, quem planta colhe, e ter em mente que realmente ela merece ser feliz e todos os dias pensando, vivendo de uma forma em que possa plantar coisas boas, consequentemente irá colher coisas boas. Ocorre que normalmente as pessoas quando falam feliz ano novo, só que o pensamento fica velho para muitas pessoas. Normalmente o ser humano, ela tem a tendência, segundo uma pesquisa que foi feita, o ser humano fica preso ao passado 40%. Fica pensando, sonhando com o futuro 50% e vive o presente somente 10%. Ou seja, rumina, fica ressuscitando o passado 40% do tempo e sonhando com o futuro 50% e o presente que ela tem que viver, ou agora, ela vive só 10%, registra somente 10%. Por isso é que muitas pessoas sofrem em decorrência de trazerem lembranças tristes, amargas do passado, ao invés de procurar viver o agora, perdoar os fatos, pessoas com quem ela teve o problema no passado, para que o momento de agora seja feliz e não ficar segurando tranqueira como por aquilo que já lhe trouxe sofrimento. Então não adianta falar feliz ano novo, se ela não vive uma mente nova, uma mente renovada. É importante que a mente se renove também. Maravilha.
Carlos Alberto da Silva, página 57, Sim. A Verdade, volume número 9. O homem é filho de Deus e não escravo de Deus. E é justamente isso que o professor Masaharu Taniguchi, fundador da Seichonai, diz aqui para a gente. O homem é filho de Deus e não escravo de Deus. É necessário que você tenha clara consciência disso. Não se deve pensar que o homem é servo de Deus. Jesus Cristo disse no Evangelho de João, segundo João, já não vos chamo servos, porque o servo não sabe o que faz o seu Senhor, mas tenho-vos chamado amigos. Então, aqui é um ponto muito importante para a gente compreender. Quando estudamos o Novo Testamento, a gente vai observar que Jesus ele traz um ensinamento libertador. Enquanto no primeiro, no Antigo Testamento, apresenta Deus em forma de lei, então até que coloca-nos como, às vezes, certamente a Deus, coloca como que se a gente estivesse sendo submisso plenamente a Deus sem o livre-arbítrio. Mas Jesus Cristo vem e nos esclarece que não é exatamente isso. Então, o Deus apresentado no Antigo Testamento, podemos considerar que foi a primeira vez que o Deus único foi manifestado para a humanidade. Até então, não se acreditavam num Deus único. A humanidade acreditava em múltiplos deuses. Então, a primeira forma como foi apresentado pelos profetas foi justamente esse Deus em forma de lei. Mas Jesus Cristo vem e diz que além de Deus ser lei, ele também é amor, ou seja, é realmente libertador. Então a primeira coisa que nós precisamos entender é que o fato de estarmos sofrendo ou estarmos alegres, de realizarmos os sonhos ou de vivermos frustrados, não está em si em Deus, porque Deus sendo amor, ele é perfeita justiça também. Por isso Cristo diz, meu Pai faz o sol nascer para os bons e os maus, os justos e os injustos. Portanto, se conhecermos essa lei mental de que aquilo que você planta é o que você colhe e os nossos pensamentos vão formando o nosso destino, naturalmente, a partir desse instante, a gente começa a transformar a vida, principalmente quando a gente compreender, sendo Deus nosso Pai, a razão nos diz que Ele também é nosso melhor amigo. E, portanto, é impossível que um pai deseje que o filho esteja sofrendo, passando por dificuldades, vicissitudes na vida. Então, se você quer se libertar, realmente passe a acreditar que Deus, sendo teu pai, Ele deseja sempre o melhor para você. Muito obrigado, Carlos. Leitor, quando fala que o homem não é escravo, e o que que significa que... O que que é ser escravo, o que que é não ser escravo? A palavra escravo é quando a pessoa fica muito presa a uma determinada pessoa, a um determinado ser. Só que Deus não nos criou desta forma. O medo das pessoas que têm com relação a Deus faz com que as pessoas não amem Deus. Por que que tem medo? Por que que essas pessoas temem Deus? Porque acham que Deus castiga. Deus não castiga ninguém. Deus é amor absoluto. Tanto assim que Cristo disse, Deus manda chuva para o justo e para o injusto. Se a pessoa parar para analisar, se Ele manda chuva para o injusto também, significa o quê? Olhe, pense da forma como é a realidade. Deus não julga ninguém, porque Ele não fica vendo quem é justo e quem não é injusto. Então Ele não condena, não critica, não manda ninguém para o inferno, porque Ele também não criou o inferno. Então, na realidade, as pessoas ainda não se conscientizaram da grandiosidade do amor de Deus. Deus deixa todo mundo a seu mercê. Ou seja, cada um tem um livre-arbítrio, mas existe a lei da causa e efeito, quem planta, colhe. Essa colheita, quando a pessoa acaba sofrendo por algum problema, porque um dia ela plantou, não é que Deus esteja castigando. Deus não castiga ninguém. Por isso, as pessoas muitas vezes ficam presas pensando que Deus que está fazendo isso, que está manipulando, que está olhando, que está marcando o pecado, está caderninho. Imagine se Deus ia ter 7 bilhões de caderninhos para ficar marcando. Deus não tem essa mentalidade. É um livre-arbítrio. Né? Dentro do livre-arbítrio, você vai colher o que você plantou. Então, por esse fato é que as pessoas muitas vezes ficam presas a esse pensamento e não se sente como Deus é livre, como Deus nos deixa livre. Então, muitas vezes, a gente acaba ficando preso, mesmo aqueles que se dizem cristão, professor, ele fica preso no Antigo Testamento. Mas o Antigo Testamento ele está ali como base para mostrar de onde vem a fé de Jesus. Porque o Evangelho de Jesus, diz o professor Masaharu Taniguchi, em momento algum ele diz que o homem é pecador.
os discípulos fazem essa interpretação, mas Jesus nunca disse que o homem é pecador. Ele sempre diz que Deus é nosso Pai. Se nós entendermos isso, a gente começa então a se libertar completamente, não é mesmo? E tem um caso que aconteceu no Paraná, né? Professor Miwa, saudoso professor Miwa, foi um casal de espanhóis, e esse casal de espanhóis, e o homem estava no hospital e o médico disse, olha, melhor você ir para casa que não tem cura se eu ficar gastando dinheiro no hospital. E ele estava com um problema estomacal, inchado, e foi falar com o professor Miwa. Só que ele falava com sotaque espanhol bem carregado, o professor Miwa mal falava português. Então ele disse, ficou preocupado diante daquele senhor, falou, oh, eu não sabe falar português, a única coisa que sabe, homem, filho de Deus, isento do pecado. Aí esse senhor pôs a mão na barriga, arregalou os olhos, e de repente, tô curado. Eu vou embora. Falei, na primeira, agradece. Depois você me conta o que aconteceu. E o que aconteceu? Quando o senhor falou, homem, filho de Deus, isento do pecado, eu senti um choque, como se tivesse levado um choque 220, que me atravessou da cabeça aos pés. E olha minha barriga, desinchou naquele instante. Então, a ideia do pecado, que tinha que pagar o pecado, que era pecador, compreendendo que é filho de Deus, despertou e ele se curou no mesmo instante. Por isso que nós somos filhos de Deus. E outro fato também que aconteceu com meu avô foi pretor da Seitonê, isso foi na década, foi no ano 1962, 63 que aconteceu esse fato. Ele tinha feito uma palestra na Vila Nive, na região norte de São Paulo, e uma menina de 5 anos se curava segurando o paletó dele. No momento ele não sabia, não conhecia a menina, terminou a palestra, ele pôs a mão na cabeça da menina e falou, você é filha de Deus maravilhosa. Dia seguinte, os pais da menina vieram aqui na sede central, naquele tempo era um galpão comprido de madeira, eu lembro, bem simples, né? E vieram falar com meu avô, se o meu avô não estava. Aí falaram com o professor Yahiro, o professor Noriaki Jo, os dois maravilhosos professores que estão no hospital. Ele falou, a pessoa Yamada não está, é só com ele. Aí o senhor falou assim, é que nós viemos agradecê-lo, porque ontem, na hora que a pessoa Yamada pôs a mão na cabeça da nossa filha, falou, você é filha de Deus maravilhosa, nossa filha de 5 anos, que nasceu cega, passou a enxergar naquele instante. Então, por que que nasceu cega? Justamente por carregar a ideia do pecado, sentimento de culpa de alguma coisa que ela tinha feito uma vida anterior. E ouvindo, você é filha de Deus maravilhosa, então eu não sou pecador, eu sou filha de Deus. Nesse instante ela passou a enxergar. Isso é um fato que aconteceu em 1962, 63. Então, a verdade liberta realmente. Muito obrigado a todos vocês que participam do programa da Seitonê, que divulgam o programa da Seitonê, que são mantenedores do programa da Seitonê. O nosso muito, muito obrigado. Preletor Carlos, a senhora Luzia da Silva, tá bem? Tá ótima, graças a Deus. Meu grande porto seguro, sem dúvida alguma. Deus me presenteou com uma esposa que, se eu ficar falando dela, já vou chorar. E São Paulo. Bom, só esse daí. Ela, né? Não é, não. Sabe, só esse daí que não, né? Sabe? Mas ela me deixou fazer com que os 4 filhos fossem São Paulinos. Ela sofre lá quando o Corinthians joga. 2014, estamos começando, 365 dias à nossa disposição. Aqui nós falamos logo no começo que o homem é filho de Deus e pode escolher o seu próprio destino. Então nós podemos fazer de 2014 um ano maravilhoso? Pode. Para isso é simples, não é complicado, né, professor Heitor? Na Seitonê nós aprendemos que tem através de 3 fatores, 3 instrumentos, 3 ferramentas, nós mudamos e reescrevemos o nosso destino. Pensamento. Tudo aquilo que você pensa fica registrado no universo e mais cedo ou mais tarde ele vai se concretizar. Sejam coisas positivas, sejam negativas. A palavra que você profere. Então, a palavra tem força criadora. No princípio existia o verbo, e o verbo estava com Deus, e o verbo era Deus. Então, tudo foi feito pelo verbo, e o verbo está dentro de nós. O eu sou está dentro de nós. Terceiro ponto, aquilo que você faz, os seus atos, as suas atitudes, também estão formando o destino. Não dá para a gente voltar atrás e refazer o passado. Não, como disse o professor, não adianta ficar preocupado como vai ser o futuro, mas basta sabermos que o seu futuro será exatamente o que você pensa, o que você fala e da maneira como você vive o presente.
Então, a partir de agora, deixe o passado. Como disse o professor Heitor, perdoe quem tem que perdoar. Perdoe a você mesmo. Liberte-se dessas amarras e passe a acreditar e viver. Olha para o espelho e diga, eis aqui o vencedor. Eis aqui, sabe, a pessoa que nasceu para dar certo. Você nasceu para dar certo. Então, só você pensar, eram bilhões de espíritos ou espermatozoides que queriam fecundar o óvulo de tua mãe, mas você foi aquele que conseguiu chegar lá. Você já nasceu vencedor. Então, tudo vai depender da sua postura a partir de agora. Pare de fazer essa cara de perdedor, não é, professor? Sabe, pare, sabe, de querer que as pessoas fiquem com pena de você. Mesmo que esteja doente, pare de ficar lamentando e reclamando. Levante agora. Olha para o espelho, vai lá, lava o rosto, escove os dentes, penteia teu cabelo e dê um sorriso. E se as pessoas te perguntar como que está, diga, estou melhorando cada vez mais. Parece que é brincadeira isso, mas é assim que você vai mudar o seu destino. Se você está faltando dinheiro, então pare de reclamar aquilo que você não pôde comprar e comece a agradecer aquilo que você tem. E você vai perceber que a sua vida começa a mudar, como todos nós que estamos aqui já experimentamos e experimentamos o tempo inteiro essa transformação na vida da gente. Deixa eu dar um exemplo do que, da força do pensamento, palavra e ação, que o Carlos acabou de falar agora. Tem o Léo, vocês conhecem o Léo lá de Astorga, filho da Pretora Maria José e do Roberto, que tem a fábrica de pijamas Vince. E ele tinha tentado várias vezes vestibular para medicina e todas as vezes foi reprovado. Aí eu falei, Léo, você está estudando para passar, não é? Estou, por isso que você não passa. Falei, por quê? Porque todo mundo está fazendo a mesma coisa. Você quer passar? Primeira coisa, estude não pensando em passar. Estude pensando em lecionar o que você está estudando. Você pense, estude pensando, se alguém vier me perguntar alguma coisa, eu terei condições de dar aula sobre esse assunto. Estude dessa forma. Segundo detalhe, ação. Você tem que... Essa é a parte da ação que você tem que fazer. E outro detalhe do pensamento, você plantar na mente o que você deseja. E usar a palavra que você deseja colher. Até agora você estava pensando, não consigo, não consigo. Agora você vai pensar, visualizar a cena de que você já foi aprovado. Visualize a cena do seu nome afixado dentre os aprovados e faça dessa forma. Aí ele prestou vestibular, faculdade de medicina, em 3 faculdades e ele passou nas 3. Então, faça, pense de uma forma correta, mas faça mais do que os outros estão fazendo. Maravilha. Muito bem. Só uma dúvida, alguém em casa que poderá estar pensando assim, eles estão falando que é possível eu escolher o meu próprio destino, mas eu jamais quis um destino infeliz, a doença, a pobreza, a miséria e essas coisas assim. Se eu nunca quis, por que que eu estou passando por isso? Como que se explica isso, professor Heitor, professor Carlos? Bom, muitas pessoas pensam, falam, eu não escolhi, mas ela vive como tal. Aqui está mencionado no livro, um dos princípios básicos da prosperidade é generosidade. Generosidade. O que nós encontramos muitas vezes, eu me comento muito isso, nós criamos o karma pelo falar, pela ação e pelo pensar. E muitas pessoas, é muito comum, percebe isso, tomba um caminhão, as pessoas vão lá e saqueiam a mercadoria. Depois vão verificar se o motorista está precisando de ajuda ou não. O karma de roubar e não o karma de dar, não o karma bom de ajudar, fizeram o quê? Karma negativo de tirar do outro. Então quem tem em mente tirar, é tirado também. Quem tem mente roubar, é roubado. Quem planta, colhe. Quem confere, será ferido. Esta é a lei. Não é castigo de Deus. Então, essas pessoas que querem prosperar, têm que ter um coração generoso e passar a manifestar um coração rico. Rico não é riqueza financeira. Rico de dar um sorriso, de dar amor, de ser prestativo. Aquilo que Andrew Carnegie, ele viu depois de 20 anos, foi verificar como é que estavam os colegas que estudaram com ele. E 20 anos depois ele viu que aquele que estava melhor colocado dentre os colegas dele era aquele que era mais simpático, agradável, aquele que era mais generoso, que era mais bondoso, que estava sempre prestativo para ajudar. E o melhor aluno da faculdade era funcionário desse. Então não bastava ser um conhecedor técnico se ainda não tiver um coração rico e generoso. Este é o princípio básico. Então se a pessoa quiser realmente começar a prosperar, pense desta forma. Primeiro detalhe, né? Então nós estamos
começando ano novo, vida nova, mas também não podemos esquecer dos nossos antepassados. Esse outro detalhe, que o tempo não é possível, mas se alguém se interessar mais, tem um livro Melhor o Seu Destino, Orando pelos Antepassados. Esta é a base da prosperidade, nós não podemos esquecer das nossas raízes. Maravilha. Aqui, ele diz assim, na página 58, aquele que tem coração generoso será recompensado com generosidade dos outros. Aquele que tem coração severo será também tratado com severidade. Aquele que ofende o próximo com palavras será também ofendido da mesma forma. Quem der, receberá, e quem roubar, lhe será roubado. Ensina-nos o Evangelho segundo Lucas. Dai e ser-vos-á dado. Uma boa medida recalcada, sacudida e transbordante vos virão. Torna-se aquilo que nós próprios escolhemos. Então, às vezes, conscientemente, a gente não pensa em coisas negativas, não deseja a saúde. Mas, por exemplo, a mente que mantém mágoa, que mantém rancor, ou que é reta demais, por que normalmente pessoas que são justas, que são corretas, acabam adoecendo até mais do que o normal, do que as demais pessoas? Justamente, até tem um ditado que fala assim, vaso ruim não quebra, né? E por que vaso bom quebra? Justamente porque ele é tão reto, ele não consegue perceber, para ele assim, preto é preto, branco é branco. Mas entre preto e branco existe uma infinidade de tons cinzas e ele fica inflexível. Então, aquele que é correto por demais, então ele se torna tão inflexível que acaba atraindo a doença. Então, a pessoa que tem a mente triste também está atraindo infelicidade para si. Então, pode ser que eu não pense dessa maneira, eu quero ficar doente. Dificilmente alguém pensa assim. Ou ninguém vai pensar, eu quero ficar pobre. Mas ela tem atitude e postura que só atrai essas situações. Maravilha. Muito obrigado, preletor Heitor Miyazaki. Obrigado. Preletor Carlos Alberto da Silva. Muito obrigado. Nosso muito obrigado. Desculpa aí, né, o tempo que daria para a gente continuar mais aí. Mas como já deu, nosso muito obrigado a todos. Muito obrigado. É hora de você presentear seus amigos com o Modo Feliz de Viver, que leva a qualidade de vida física, social e espiritual através dos Preceitos Diários 2014. Os Preceitos Diários da Seichonoye enriquecem todos os dias a vida das pessoas, com mensagens de sabedoria para o seu cotidiano sobre amor, gratidão, bem-estar, prosperidade e como ser cada vez mais feliz. Todos os dias nascem oportunidades de realização. Aproveite cada uma delas e preencha a sua vida de alegria e harmonia, lendo os Preceitos Diários. Presenteie todos os seus amigos e familiares. Inicie 2014 com muita prosperidade e sucesso para seus dias e para todos aqueles que você presentear. Os Preceitos Diários vêm nos modelos de parede e de mesa. Para adquiri-los, procure a associação local ou núcleo da regional mais perto de você através do nosso site www.sni.org.br, onde você também pode adquiri-los pela livraria virtual. Ou então, ligue para 0800-770-2600 de telefone fixo ou para 0-11-5074-4180 de telefone celular. Preceitos Diários 2014. Mensagens de sabedoria para o modo feliz de viver. Nosso mais especial Feliz Ano Novo a você que nos acompanha. Queremos agradecer do fundo do coração a todos que nos assistem e participam de nossas atividades. E lembrar que em 2014, a Seichonoye do Brasil estará mais do que nunca de portas e sorrisos abertos para receber você e sua família. Em cada minuto do ano que chega, lembre-se sempre do poder da palavra. É ela que cria as condições para a felicidade. Some-se a nós e salte da contemplação para a ação e desperte ainda mais para a importância de Deus e da sua doação à obra dele como forma de expressar a sua gratidão. Venha aos nossos eventos, neles você será envolto pela cultura de amar a Deus e não a glória, de se doar e não apenas em exigir e compreender que o que mais lhe falta é aquilo que você não fez ainda em prol dos outros. Afinal, a lei mental atua o tempo todo e quem foge de onde está porque não sente amor não chegará a lugar nenhum em que será amado. No novo ano que se anuncia,
Venha sentir a mesma alegria que sentimos aqui na Seite Onoye. Venha se tornar o motor de uma sociedade de Deus, em Deus e para Deus. Torne-se você o novo espírito aos tempos. Em 2014, venha com a família Seite Onoye consolidar um mundo pleno de amor mútuo e cooperação através do poder criador das boas palavras. Tenham todos um feliz e próspero ano novo. Feliz 2014 para todos. Muito obrigada, viu? Ore conosco por alguns instantes, uma oração que alcançará todos os dias do seu 2014. Vamos ao nosso momento de oração. Oração para agradecer a nova vida. Eis que desponta um novo dia. Quanta alegria, quanta graça divina. Agradeço profundamente a Deus, como também a todas as coisas do universo. Desperto ou adormecido, eu não poderia viver um minuto sequer se não houvesse a proteção de Deus. A luz do sol, o ar, a água, os alimentos, tudo vem de Deus, que me sustenta e que continuará sustentando-me sempre. Neste início de um ano novo, agradeço a proteção que recebi até agora e desejando que neste ano também seja abundante a sua proteção, prometo retribuir as graças recebidas, dedicando-me de corpo e alma à realização da missão a mim atribuída por Deus. Deus é o todo de tudo. Todas as coisas do universo são a manifestação do amor, da sabedoria e da vida de Deus. Nós, homens, também somos a manifestação do amor, da sabedoria e da vida de Deus. Por isso, todas as coisas do universo e nós, homens, somos da mesma origem, somos irmãos. Por conseguinte, todas as coisas do universo são nossos amigos, não existindo uma coisa sequer que nos possa prejudicar. Esta é a imagem verdadeira. Se somos prejudicados ou feridos por algo, é porque nos esquecemos da nossa imagem verdadeira, a qual nós e todos os seres somos irmãos, isto é, da mesma origem. Os sofrimentos são reflexo da desarmonia entre a nossa mente e todas as coisas do universo. Por isso, Deus nos ensina: reflexiona e reconcilia-te. Deus é o todo de tudo e está presente em todas as partes. Deus é infinito e sagrado, está sempre e eternamente aqui e agora, envolvendo-me por cima e por baixo, pela esquerda e pela direita, pela frente e por trás, no céu e na terra, nos quatro cantos do mundo. Não existe uma parte sequer onde Deus não esteja presente. E eu existo e vivo aqui, agora, como a suprema manifestação desse Deus onipresente e eterno. Logo, sou uma existência eterna. Pareço limitado, mas sou ilimitado. Pareço isolado, mas sou o todo. Vivo ao mesmo tempo agora e a eternidade. Sou a grande harmonia. Sou o primogênito da criação. Sou o dirigente de todas as coisas do universo. Todos os lugares para onde me dirijo transformam-se em paraíso. A ordem e a disciplina do reino dos céus projetam-se sobre a terra. Desaparecem os conflitos, extinguem-se as trevas, curam-se as doenças e todos se plenificam de alegria e gratidão. Muito obrigado. É, abertos estão todos os seus caminhos. Que Deus o abençoe sempre. Um feliz 2014. Um grande abraço. Tchau, tchau.